Tem gente que fica na dúvida qual fio que eu vou usar, qual tonalidade. Primeiro, tem gente que não sabe que o verde ele é reservado para o aterramento, tá bom? O fio na cor verde, de acordo com a norma ABNT NBR 5410, norma brasileira, é reservado para o aterramento. Mas a norma fala se é verde escuro, verde claro, verde intermediário, verde mais claro, verde mais escuro, etc. e tal? Não, tá? A norma fala fio na cor verde. Assim como a norma não fala, eu deixo como sugestão nos nossos canais, ou como sugestões nos nossos canais, uma vez que você utilizar a cor verde de fio para o aterramento, você evitar utilizar fios de cores que podem confundir com o aterramento, tá? Eu vou citar o meu exemplo, independente da tonalidade de verde de fio que eu escolher para o aterramento, eu não utilizo nenhuma outra tonalidade de fio verde para uma outra fase na instalação elétrica, seja ela residencial, predial, comercial, etc. e tal. Vamos imaginar que eu escolhi esse verde claro, tá? Eu defini ele como aterramento. Então eu não vou usar os outros verdes, né, as outras tonalidades verdes na minha instalação elétrica, tá bom? Eu vou sempre seguir da preferência, eu vou sempre acreditar. Eu já vi instalação que a pessoa pegou um fio verde claro e colocou como aterramento, e pegou um verde intermediário e colocou como fase. E a pessoa simplesmente por acreditar que os dois fossem fio terra, tá? Isso eu vi acontecer. Meteu o alicate nos dois, fechou um curto-circuito, fazendo um dente na lâmina de corte do alicate. Tá? Esse foi o dano menor, porque poderia se queimar ali, sofrer choques elétricos e, dependendo da situação, vir a ter a óbito na instalação elétrica. A sugestão que eu dou: uma vez que você escolheu a cor verde para o aterramento, não compre cor verde para outras finalidades na sua instalação elétrica, tá bom? Dê sempre preferência em seguir o que pede a norma. Eu tenho vídeos que eu falo das cores reservadas, que é o verde, tá? O azul claro e o brasileirinho, tá? O brasileirinho e o verde são reservados para o aterramento, e o azul claro é reservado para o neutro da instalação elétrica. Ah, mas eu cheguei na casa do cliente e o cliente tem tudo verde. Eu não vou fazer a instalação do cliente, eu vou perder meu dinheiro, eu vou perder meu dia de trabalho. Bom, eu particularmente, se eu chegar na casa de um cliente, ele tiver 10 rolos de fio verde para fazer uma instalação elétrica, eu explico para ele o que diz a norma, tá? E eu não faço aquele serviço, eu não pego aquele serviço, tá bom? Primeiro, porque se amanhã depois alguma coisa acontecer de errada na instalação elétrica, o proprietário não vai falar que você argumentou com ele que o fio era verde, a norma diz que o verde é para o terra, que o azul é para o neutro, e o brasileirinho também é para o terra, e as outras cores são aplicadas de acordo também com a norma, tá? O cliente não vai falar isso se acontecer um acidente na obra, se alguém vir a óbito principalmente, que pode ser o pior caso. Eu estou falando de seres humanos ou animais de estimação, tá bom? Tem que tomar muito cuidado com isso. Eu já perdi o orçamento porque o cliente falou para mim que eu teria que usar o material que ele tivesse, o material que ele quisesse. Eu simplesmente, educadamente, falei para ele: pode contratar outro profissional. E fui embora, tá? Ah, perdi um orçamento? Perdi um orçamento, mas à noite, quando eu fui dormir, eu coloquei a cabeça no travesseiro e dormi tranquilo até o dia de hoje. Qual tonalidade de fio escolher? Uma vez que você já tem o fio na cor reservada para o aterramento, evite colocar fios na mesma cor, independente da tonalidade, tá?
para outras atividades na instalação elétrica, tá? Hoje em dia você vê muito equipamentos que vêm de fora importados, você vê chuveiro, vir misturado, cores de fio, você vê equipamentos eletroeletrônicos, cabos de ligação, ramais de ligação, tudo misturado. É simplesmente porque essas empresas não seguem e não estão nem aí para as normas ABNT, NBR 50 e 410. Uma vez que você desrespeita as normas, você simplesmente está desrespeitando a vida. Visitem nossos canais de stand-up no YouTube, Stand-up Barraco Comedy Brasil e Cortes Stand-up Barraco Comedy Brasil. Venham sorrir conosco. Caso você possa, nos faça uma doação com Valeu Demais, a partir de R$ 2, e isso tem nos ajudado muito no desenvolvimento dos nossos canais. Eu sou Davi Rocha da Silva, simples assim.